Olá, eu sou o Alan Pax, o criador do CONAED, Congresso Nacional de Empreendedorismo Digital. E eu estou aqui no lugar para lá de especial, em São Paulo, num terraço fantástico aqui. Encontrei com o Rodrigo Cardoso, no nosso grupo de Mastermind. E ele é uma das pessoas que eu admiro tanto, tanto nesse meio, neste mundo, que eu fiz questão de trazer conhecimento dele para você que me acompanha, né? Primeiro, vamos lá. Rodrigo, muito obrigado por você estar aqui e ceder o seu tempo para passar alguma coisa para o pessoal que me acompanha. Obrigado, Alan, pelo convite. E também é um prazer estar aqui conversando com todos vocês. É uma honra. E conta com o meu melhor. Pode aproveitar e vamos fazer esse bate-papo bem descontraído e gostoso para poder ajudar e contribuir. Legal. O Rodrigo já foi palestrante do CONAED. Algumas vezes as palestras sempre tiveram muito sucesso. Se você acompanhou a palestra do Rodrigo no CONAED, certamente está lá na sua memória, né? Foi duas apresentações fantásticas, dois eventos fantásticos. E tenho certeza que a pessoa que está lá, que conhece o Rodrigo já, vai curte essa pessoa, esse cara aqui, né? E agora vamos aprender um pouquinho mais com ele. Legal, Rodrigo. A primeira coisa que eu quero saber de você é... como é que você chegou onde você chegou hoje, né? Conte um pouquinho onde você está. Uhum. O Rodrigo é palestrante, né? Praticamente não tem agenda, sempre lotado as apresentações dele pelo Brasil todo. Conte como você chegou nesse ponto, né? E por que que você escolheu esse caminho? Olha, Alan, eu venho de uma família bastante humilde, então eu fiz o que me ensinaram. Talvez você já tenha escutado seus pais falarem isso. Faça uma boa faculdade, uma boa universidade, arrume um bom emprego e que você vai ter sucesso e uma boa aposentadoria. E não foi bem assim. O que aconteceu é, eu entrei numa das melhores faculdades do Brasil, mesmo vindo de uma família humilde, mas era de graça. Consegui passar na USP, estudei bastante, entrei em engenharia. Me formei e consegui um bom emprego. Trabalhei na Método Engenharia, uma construtora aqui de São Paulo. Só que eu percebi que eu não aguentava mais essa questão de, sabe, tá trabalhando o dia todo, um dia lindo lá fora e eu aqui dentro. Eu fiz as contas uma vez, eu passava quase um mês da minha vida por ano no trânsito, preso no trânsito. Eu já estava insatisfeito com isso. Aí o que eu fiz? Vou montar meu próprio negócio. Talvez você entenda o que eu estou falando. Eu falei assim, vou abrir meu próprio negócio porque com isso eu vou ter tempo livre, eu não vou ter mais chefe e eu vou ter dinheiro e vou ter liberdade. E aí o que eu fiz? Eu montei o meu próprio negócio. Eu abri uma pequena empresa de engenharia. E qual não foi a minha surpresa? Que agora eu não tinha mais final de semana, trabalhava muito mais. Porque quando a gente monta um próprio negócio, e eu sei que a gente está falando aqui com muitos empreendedores, muitas vezes a gente tem aquela habilidade para fazer aquela determinada coisa. Por exemplo, no meu caso era projetos de engenharia, só que tem muitas coisas que a gente não tem habilidade. Por exemplo, contabilidade, jurídico, lidar com fornecedor, manutenção. Ou seja, você acaba assumindo uma série de atividades que antes não eram suas. Aí eu estava insatisfeito de novo, porque agora eu não tinha mais tempo livre, agora eu era dono do meu próprio negócio, eu tinha funcionário para pagar. E aconteceu uma vez na minha vida que eu estava assim com dívidas, não sabia como pagar. Eu tive que ligar para os fornecedores, porque foi muito duro para mim isso. Eu costumo dizer nas minhas palestras que eu sei o que é bater a cabeça, eu sei o que é dificuldade, eu não sabia como que eu ia pagar meus fornecedores. Em resumo, uma vez eu tracei as minhas metas e as minhas metas mudaram a minha vida. Só que eu gostaria de dizer para o pessoal que está nos assistindo que metas não funcionam. Aí você fala assim, peraí, mas como assim metas não funcionam se você traçou suas metas e mudou a minha vida? Porque eu tenho percebido que muitas pessoas traçam metas de começo de ano, estamos começando o ano, esse ano eu vou emagrecer, esse ano eu vou ganhar tantos mil reais. E aí o que acontece? Na primeira oportunidade você não emagrece, você não vai mais na academia, você desiste dos seus sonhos. E eu descobri que não é que metas não funcionam, mas só as metas, elas não dão resultado. Hoje, Alan, eu moro de frente para o mar, onde eu sempre sonhei. Vamos deixar o avião passar aqui, quem sabe faz ao vivo, né? Assim mesmo. A gente está num lugar muito bonito. Ó, pessoal, ali é o Parque Ibirapuera, ali atrás. Enfim, hoje eu moro em Florianópolis, de frente para o mar, eu pego onda, já viajei vários lugares, acho que mais de 14 países no mundo. Puxa, tenho liberdade, trabalho com o que eu amo, que são fazer as palestras. A minha agenda é lotada por escolha, então eu gosto de fazer uma diferença na vida das pessoas. E basicamente foi isso que aconteceu comigo. Agora eu sei por que eu me identifico tanto com você. Por alguns vários aspectos, né? Você vira uma inspiração para mim, mas... é que provavelmente a gente veio da mesma história. Eu também fiz engenharia,
Eu também passei, tive ideia, aquele momento de me tornar empreendedor, comecei a trabalhar e todas essas dificuldades eu passei por elas todas, tá? E agora eu admiro onde você chegou e você fazer com que as pessoas passem por esse caminho também, né? Saiam, né, de patinar. Quantas vezes na minha vida eu me peguei patinando, e agora você me surpreendeu dizendo que colocar as metas não é suficiente, né? Rodrigo, se não é suficiente, né, como é que funciona isso? Bom, eu descobri que as pessoas costumam fazer, tem três maneiras que as pessoas costumam fazer. Duas delas eu percebo que não dá certo. Uma delas é estabelece as metas. Aí o que acontece? Começa a desfocar. A pessoa começa a perceber, ela quer o mais rápido possível, que é o caminho mais fácil. Então ela começa a fazer um curso, aí aquele curso ela fala, já sei, eu vou investir em tal segmento, em tal mercado, começa a investir. De repente aparece alguém falando que o outro mercado é melhor. Ela fala, opa, eu vou fazer aquilo ali também, porque aquilo ali vai me dar dinheiro mais rápido. E aí ela não faz nenhuma coisa, nem outra direito. Então a pessoa vive fazendo cursos, vive estudando, mas não é um fazedor, ou pelo menos não tem consistência o suficiente. Esse é o primeiro jeito que eu vejo as pessoas fazendo errado. O segundo jeito, elas traçam as metas e começam a fazer, mas não percebe às vezes que essa determinação, elas não avaliam os resultados, elas não percebem que tem alguma coisa que não está dando certo. Então elas aplicam aquilo que elas aprenderam no curso, elas têm direcionamento, só que elas não avaliam os resultados, não percebe, opa, isso aqui está dando errado, eu tenho que ter flexibilidade para mudar. Então perceba, um jeito é a pessoa que é totalmente desfocada, ela faz de tudo um pouco e não se aprofunda em nada. O outro é a pessoa que se aprofunda naquilo que ela quer, só que ela não tem flexibilidade para mudar. Ela não percebe que é a hora de mudar. E o terceiro jeito é o terceiro que eu descobri. O terceiro jeito é o método que eu descobri, que eu apliquei na minha vida e já apliquei na vida de centenas de alunos meus, que vai num nível além de traçar as metas, que é um nível mais profundo, Alan. Esse método eu chamo de M8, que gera momentum em sua vida. Momentum, que é momentum? É uma inércia. Na física, a gente de engenheiro lembra, momento é a quantidade de movimento. É a massa vezes a velocidade do ser físico. Então, você tem uma massa, é você. A velocidade com que você anda gera um momento. E eu descobri que tem 8 níveis que são superiores a traçar as metas, que geram momento na vida das pessoas. E é isso que eu tenho ensinado. Nossa, primeiro assim, tudo que você comentou aqui, você que está entrando ou está já presente há algum tempo no Empreendedorismo e Marketing Digital, será que você já passou por isso? Será que em algum momento você entrou num curso e ficou aprendendo, tinha meta, mas nunca realizou, nunca foi atrás? Ou às vezes não termina o curso, sabe? Começa a fazer o curso, aí fala, acha que já entendeu, aí vai para outro curso. E ao invés de implementar, né? Vive aprendendo, mas não coloca em ação. E quando coloca em ação, esse é um momento, né? Coloca em ação, coloca por pouco tempo. E aí já desfoca e vai para fazer outra coisa. Ou coloca em ação por tempo demais, mas não tem flexibilidade para acertar o meio do caminho. Basicamente, eu percebo que as pessoas têm feito isso, e por isso que as metas, por isso que eu digo assim, a morte das metas, porque as pessoas acreditam que só ter metas vai gerar o resultado, e isso não é verdade. Morte das metas. Será que você um dia estudou um curso de marketing digital e deixou de implementar? Olha, eu acompanho a minha lista, acompanho a minha audiência e sei que muita gente comete esse erro. Então é justamente por isso que eu queria passar esse recado do Rodrigo. Rodrigo, vamos lá. Você é palestrante, você ensina as pessoas a ultrapassar limites. É isso. E você veio do mundo offline e recentemente você entrou no mundo online. Conta um pouquinho da sua vida antes do mundo online e um pouquinho da vida depois que você entrou no mundo online. Antes do mundo online, eu já tinha alcançado um relativo sucesso. Fui lembrado entre os top 10 palestrantes do Brasil, com mais de 2 mil palestras no meu currículo, palestras para empresas como TAM, Globo, C&A, Mercedes-Benz, Fiat, Danone, Brastemp, quando eu conheci o marketing digital. Assim que eu conheci o marketing digital, eu comecei a aplicar o que eu ensino no L4, que é eu sou o criador do programa Ultrapassando Limites, Transforme Sua Vida em 4 Semanas, que eu já ensinava há 20 anos, só que só no evento vivencial. E eu comecei a aplicar no marketing digital. O meu primeiro lançamento foi um lançamento de múltiplos 6 dígitos e o segundo lançamento foi um lançamento externo de mais de 500 mil. O que eu consegui juntar, financeiramente falando, neste ano agora que passou, de 2014,
foi equivalente ao que eu levaria 6 anos como palestrante guardando dinheiro. Então, o que eu guardei, eu não estou falando de receita bruta, estou falando de dinheiro aplicado, guardado. O que eu guardei no mundo digital foi equivalente a 6 anos do mundo offline. E olha que eu já era um palestrante com um certo resultado. Eu não estou dizendo que eu sou melhor ou pior que alguém, mas o que eu quero dizer é o seguinte, são 2.000 palestras na carreira, né? Então, isso conta. E eu queria dizer para você o seguinte, que eu apliquei exatamente o que eu ensino. E esse nível acima, sabe, Alan, por que que ele funciona? Por que que o que eu faço comigo funciona? Por que que as metas, somente as metas, elas não funcionam? Porque existe uma conexão neuronal que eu chamo de alavanca emocional. Todos nós temos uma alavanca emocional. Essa alavanca emocional, ela é responsável por nos tirar dos nossos antigos padrões. Então, por mais que você coloque meta, talvez você tenha alguns padrões que você aprendeu na sua infância, que você aprendeu com seus pais, e são padrões muito internos. Então, existe alguma coisa que vai num nível mais profundo e acima do que o nível exterior. E é nesse ponto que eu trabalho. Por que que isso funciona? Quando você cria uma nova alavanca emocional, isso gera no seu organismo uma nova conexão neural que deve ser reforçada, e ela gera uma emoção em toda a química do seu corpo. Isso realmente é explicado cientificamente. O Dr. Wallace Lima, que é da física quântica, que está no nosso Mastermind, ele fala muito sobre isso. As nossas células, Alan, não sei se você sabe, mas a sua célula, ela está executando agora 100 mil reações químicas por segundo. Então, o nosso organismo é muito inteligente. Por isso que é muito importante que você vigie os seus pensamentos, os seus sentimentos, e que você crie uma nova alavanca emocional. E esses 8 níveis de quebra do antigo padrão para o novo padrão preparam as pessoas para o que eu ensino, que é o L4, que faz a grande transformação. E eu não sei, assim, o que eu vi acontecer, por exemplo, uma vendedora do Bradesco em 2 dias vender mais do que no mês anterior inteirinho, depois de um treinamento comigo. Um cara que ele era gago desde a infância, para dizer presente em sala de aula ele gaguejava, esse cara, que é o Kali Jury, ele já deu, depois de passar pelo meu treinamento, ele já deu palestra para mais de 1.000 pessoas. Então perceba que existe um caminho. Puxa, eu poderia aqui falar N resultados. Uma aluna minha que não dirige um carro há 12 anos, que voltou a dirigir. Um empreendedor, o Heraldo Melo, que ele, antes de me conhecer, ele era faxineiro. O Heraldo Melo hoje, ele é dono de 4 empresas. Uma delas tem mais de 1.000 funcionários e ainda é apresentador num programa de televisão na Bandeirantes. Então, assim, quando você começa a perceber que as pessoas estão aplicando e tendo resultados, você fala assim, caramba, isso realmente funciona e dá certo. Legal, Rodrigo. Já tô curioso para saber mais sobre o L4. Mas eu tenho uma curiosidade, nessa transição sua para o mundo online, os resultados são incríveis, né? Realmente incríveis. 6 anos em 1 ano. Uhum. Você atribui isso a algum poder especial seu? Ou o que é que fez com que você conseguisse esse resultado no mundo online? Bom, essa foi uma pergunta que eu me fiz muito para poder ensinar, porque uma coisa é quando você faz, eu não sei se você já passou por isso, mas às vezes tem coisas que a gente faz e parece que elas são da nossa natureza. E eu descobri, por exemplo, nos 8 níveis de criar momento, que tem que vai além do passo a passo que a gente está acostumado a ver nos cursos, porque vai trabalhar no nível interno. Então, por exemplo, o primeiro nível, que eu chamo de M1, é o portão do tempo. O que que o portão do tempo faz? Você eleva o seu pensamento para o futuro. Vai para um momento de sua vida futura, onde você acha assim, bom, vou estar velhinho, mas vou estar com saúde, e olha para toda essa história de vida. E vê o que realmente importa, o que realmente é importante. Se você que está me assistindo pudesse escolher a vida dos seus sonhos. Por exemplo, Alan, hoje eu acordo no meio da semana, a hora que meus olhos abrem. E isso era um sonho meu. Eu não queria mais acordar com o despertador, eu queria acordar a hora que os olhos abrissem. Eu queria, por exemplo, ter a possibilidade de morar de frente para a praia e pegar minha prancha e surfar de manhã e praticar esportes. E hoje eu tenho essa qualidade de vida e eu conquistei isso. Então a primeira coisa é você ir para o seu futuro, olhar para o seu passado e começar a refletir o que de verdade importa na minha vida, o que realmente é o meu valor e onde eu quero chegar. Então você vai lá para o futuro, olha para a sua história de vida, isso é o que eu chamo de portão do tempo. Depois do portão do tempo tem o método M2, que é o descascar a cebola em frente ao espelho. Descascar a cebola em frente ao espelho é que todos nós temos uma essência
A gente tem uma essência interior, uma essência, você tem uma sabedoria dentro de você, mas tá, ela está revolta de tantas cascas que nos impedem da gente acertar. A gente tenta e erra e não entende por que que a pessoa do lado está tendo sucesso e a gente não. Então eu trabalho com esse descascar a cebola, onde a pessoa começa a entender qual é a verdadeira força interior dela. E por aí vai, tem o PNA ao quadrado, tem o octuplus, tem o burro da mesa, tem o motor de ação. São níveis que, quando você passa por esses 8 níveis que eu apliquei na minha vida, você se qualifica para uma verdadeira transformação. Não, show de bola. Nossa, e onde que... Você falou alguns nomes que eu nunca ouvi, tinha ouvido falar. É, onde é que eu encontro essas informações, Rodrigo? É no seu curso? Onde que é? Ô, Alan, eu vou estar agora recente, eu vou estar lançando uns vídeos gratuitos, que o primeiro vídeo, inclusive, é a morte das metas. Se você ficar ligadinho aí, não sei como que o Alan poderia apresentar para você, mas a morte das metas é o primeiro vídeo onde eu vou contar em mais detalhes todo esse processo do que eu fiz e que funcionou para mim e que funcionou para tantas pessoas que participaram dos treinamentos e realmente elas começaram a ter resultados. Porque quando você começa a ter um pequeno resultado, muda a sua alavanca emocional. E uma mudança de alavanca emocional, o nome já diz, alavanca emocional, coloca a sua emoção num próximo patamar. E aí você vai para o próximo resultado. E tem que saber o que é importante. O que de verdade você quer? Lembra? Portão do tempo. O que você quer é tempo livre. Você quer tempo para sua família, para os seus filhos. Você quer poder, quando seu filho tiver um exame de faixa, poder estar lá com ele. Você quer, por exemplo, quando a sua esposa te convidar para jantar, ou o maridão, que você vá junto com eles e vai no restaurante, escolha o que você vai comer pela coluna da esquerda, porque muitas vezes na minha vida eu escolhi o que eu ia comer pela coluna da direita, eu via quanto custava e via o que dava para comer. É muito bom você poder levar quem você ama num restaurante, escolher o prato e depois pedir a conta e simplesmente pagar e não se preocupar por isso. Então, eu tenho visto as pessoas alcançarem essa qualidade de vida. Uma qualidade de vida onde verdadeiramente elas vão trabalhar porque amam o trabalho, por escolha e não por necessidade. Onde elas têm a opção. Perfeito. Rodrigo, o L4, me explica o que é o programa L4. O L4 é o melhor programa que eu já criei de tudo que eu estudei na minha vida. Eu percebi o seguinte, Alan, eu tive com o Tony Robbins. O Tony Robbins é um dos maiores treinadores do planeta, já treinou André Agassi, Bill Clinton, Oprah, Manfred, então, enfim, ele é um dos maiores nomes do planeta. Eu tive com um professor dele, que foi o Richard Bandler, o cara que criou a PNL, e eu percebi o seguinte, é um pouco de cada um desses grandes mestres, mais aquilo que eu apliquei na minha vida, eu criei esse método, o programa Ultrapassando Limites, que ele é único. Porque ele ensina as pessoas a ultrapassarem seus limites, transformarem a vida e eliminarem os medos que impedem novas alavancas emocionais. E esses medos é aquilo que faz com que você não progrida muitas vezes. Por isso que muitas vezes você traça suas metas de ano novo e elas acabam não acontecendo, não se realizando. Porque tem que ir num nível mais profundo de destrava emocional. Ultrapassando Limites, ele é dividido em 4 semanas. São 4 semanas, é um mês, onde o primeiro mês ele trabalha sobre o autoconhecimento, o segundo mês sobre você conquistar o seu destino, é o mês onde você vê o que realmente importa e traça um destino para cada papel de sua vida. Um destino para sua saúde física, emocional, financeira. Por exemplo, um dos donos da maior empresa de calçados no Brasil, ele é um dos meus alunos. E ele já tinha muito dinheiro, ele já tem muito dinheiro, é uma pessoa de muito sucesso. E qual foi a grande transformação dele? Ele percebeu que era muito importante estar com a família. Então agora ele está indo para Fortaleza, para o Beach Park, ele está viajando com a esposa, está conciliando algumas viagens e negócios, levando a filha e a família. Ele caiu, ficou presente para isso depois do curso. Como tem o outro que eu comentei para vocês, que se tornou um grande empreendedor. A terceira semana, então falei da primeira, da segunda, a terceira semana desenvolvendo alta performance, onde eu entrego as ferramentas. E a quarta semana é a semana da autorrealização, onde você... é uma semana sutil, é uma semana bem avançada, é uma semana onde você percebe o que é felicidade de verdade. É, esse treinamento, ele traz para você a possibilidade de você viver uma vida que, quando a gente fala assim, parece que não é real. Fala, não acredito que é verdade. E assim, eu também não acreditaria, porque eu queria essa vida, mas não conhecia ninguém de verdade, de carne e osso, que vivia essa vida assim. E hoje eu posso falar para você que é possível. Rodrigo, quantas pessoas você já impactou através desse trabalho, através das pessoas ultrapassarem limites?
Olha, Alan, se eu contar assim, não só do Ultrapassando Limites, como palestras e pessoas que já passaram nos meus treinamentos, já passou mais de 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas. Porque pensa, são 2.000 palestras, e se a gente pensar que eu já falei às vezes com 7.000 pessoas aqui no Brasil num único evento, a maioria das palestras são 500 pessoas, tem palestras com 100, 200 pessoas, mas normalmente entre 500 a 1.000 pessoas participam dos meus eventos. Impressionante, eu sempre falo pro pessoal que me acompanha, sempre, que o sucesso ou o fracasso, tudo começa na nossa mente. Afinal, todas as pessoas têm 24 horas por dia. Por que algumas pessoas têm mais sucesso, outras menos? Algumas pessoas acreditam que é sorte, outras pessoas acreditam que é questão de muitos estudos, outros acreditam que é herança, enfim, nasceu em berço de ouro. Eu sempre duvidei disso. E eu não vim de uma família rica, embora hoje minha família, meus pais, conquistaram muita coisa em suas vidas, mas eu sempre acreditei no poder da mente, e quando eu comecei a viver isso, essa questão de melhorar meu mindset, minha mentalidade, as coisas começaram a acontecer com mais intensidade na minha vida, muito mais intensidade. E agora, estamos no começo do ano, tenho certeza que muita gente está cheio de plano para realizar, inclusive eu. Tá? Eu quero assumir um compromisso. Eu gostaria, vou até te pedir assim, eu quero muito, né, ser treinado, quero fazer o L4, tá? E me comprometo até publicamente depois de dar o depoimento do antes e do depois, tá? Então, eu tô me comprometendo publicamente, tá? Assim que você abrir a próxima turma, estarei lá, com certeza, tá? Muito bem, você tem ideia quando você vai abrir a nova turma ou não sabe ainda? Agora, no começo de janeiro, agora eu começo a apresentar esses vídeos onde eu vou ensinar bastante coisa. E aí eu vou abrir a turma, provavelmente, Alan, por 5 dias de abertura para uma nova turma. Porque é o seguinte, eu além do L4, eu tenho um evento vivencial que acontece... duas vezes por ano. Vai ser no Costão do Santinho? No Costão do Santinho, no melhor resort do Brasil. E o próximo evento vai ser em abril agora, só que ele está lotado. E não é escassez, não, está realmente lotado. Tem 300 vagas, que é a sala, que é a oportunidade da sala, e a gente está chegando em 300 inscrições. Então, eu não sei ainda se eu vou abrir 10 vagas para esse evento. Mas fique tranquilo, caso a pessoa que está assistindo queira participar do programa... ainda, se não conseguir nesse de abril, eu vou abrir uma turma em outubro, tá? Então aí a gente vai ter uma outra turma vivencial em outubro, que são 3 dias, onde as pessoas participam de dinâmicas vivenciais junto comigo e junto com o poder do grupo, depois de ter feito as 4 semanas. Não, show de bola. Esse vídeo eu vou fazer questão de deixar nos nossos canais, no YouTube, no Facebook. Então, talvez você que esteja nos vendo aí, esteja vendo em algum outro momento, não agora no começo do ano, tá? Mas vou deixar embaixo desse vídeo no YouTube o link para você encontrar sobre o trabalho do Rodrigo, ou se for no Facebook, o link vai estar acima, tá? E a qualquer momento, conheça o trabalho do Rodrigo, porque realmente essas histórias das pessoas conseguirem realizar os seus sonhos, acho que o tema é esse, realizar os seus sonhos, faz parte esse trabalho do Rodrigo. Então, eu ensino técnicas de marketing digital, certo? Mas as pessoas precisam também trabalhar a mente delas. Então, Rodrigo, eu agradeço demais pelo seu trabalho, tá? Agradeço demais por você abrir os nossos olhos disso, que não basta apenas por metas, que a gente precisa fazer um algo a mais. Muito obrigado de verdade para você ter aberto os nossos olhos. E olha, Alan, eu queria deixar uma mensagem final para você. Primeiro, metas são importantes, ok? Mas só as metas, apenas as metas, elas não bastam, não resolvem. Mas é importante você colocar suas metas, no entanto, saber que tem um nível acima disso. E eu queria deixar, então, um exercício para você que está assistindo, para que você comece a praticar a partir de agora e comece a perceber as diferenças. Os nossos pensamentos... eles vêm de reações elétricas, e os nossos sentimentos, eles são magnéticos. Nós, como engenheiros, sabemos
que as ondas de rádio, por exemplo, são ondas eletromagnéticas. E elas têm frequência, você muda uma estação de rádio. Então, a frequência dos seus pensamentos e sentimentos, elas se associam com a frequência daquilo que você deseja. Então, quanto do teu dia que você está com pensamentos ruins e negativos? Então, eu queria te deixar um exercício. Vigie o que você pensa e o que você sente. E se mantenha guardião da estação que você quer se sintonizar. Isso é muito mais poderoso do que eu consigo te explicar em palavras. Então, coloca isso. Coloca como objetivo, no dia de hoje, você prestar atenção. Ficou, a gente ainda falou aqui no Mastermind, topou vigia. O que é topou vigia? Topou o dedão na quina, ficou bravo, aí que deu vontade, vigia o pensamento. Opa, ele quer sair. E é muito mais fácil você segurar a frequência positiva quando o pensamento negativo está começando do que você tentar mudar depois que você já não aguenta mais e já estourou. Então, faça esse exercício. Topou, vigia. Preste atenção nos seus pensamentos e nos seus sentimentos. Coloca em sua ação, começa a trazer intenção. E você vai começar a perceber que o universo e a vida, ela começa a aparecer um verdadeiro milagre. As coisas começam a fluir de uma maneira que você fala, caramba, eu pensei em tal fulano, ele ligou para mim. Eu precisava de tal habilidade e apareceu uma pessoa com essa habilidade na minha frente. E você começa a fluir e começa a estar presente para essa situação. Isso já faz uma grande diferença e é um nível muito mais sutil e profundo do que simplesmente escrever as metas, mas continuar com as mesmas alavancas emocionais antigas que você já tinha. Show de bola, Rodrigo. A partir de agora, eu mesmo estarei seguindo o que você acabou de dizer e vigiando os meus pensamentos para fazer com que o universo conspire a favor, né? É isso aí. Obrigado, Rodrigo. Olha, muito obrigado mesmo. Obrigado, Alan. De coração e tchau, pessoal. Obrigado, viu? Um abraço.